Não houve nesses 5 anos do governo Caiado planejamento, nenhum planejamento. Agora, 5 anos depois, é que ele anunciou um grupo liderado pelo vice-governador para fazer um planejamento até 2030, e a gente sabe, o objetivo é absolutamente eleitoreiro. Mas os problemas vão se acumulando, porque eu hoje, por exemplo, por acaso li uma reportagem do ministro de Minas e Energia, dizendo que o estado de Minas está numa dificuldade terrível, com um rombo fiscal. Eu tenho alertado desde o início que o rombo fiscal que esse governo Caiado vai deixar para frente vai ser o maior calote da história de Goiás.